Dá um bom dia aqui ao meu parceiro, meu cachorro. Opa! Oxi! E a segurança, Billy? Como é que fica, Billy? Me fala aí, como é que fica a segurança da casa? Diga aí. Mas, rapaz, bora acordar, cara. Já é hora do almoço, já. Tô aí de papo pra cima. Tá bom, muito bem. Não adianta me olhar assim não, cara. Bora se levantar? Tá na hora. Bora pra cuspir? Bora, cuida. Vamos lá, dar uma carreirinha, se exercitar? É por isso que tá ficando obeso, pô. Nunca vi um pinche obeso, tô vendo agora. Mas, rapaz, bora dar uma carreirinha pelo menos? Se levanta? Aí fica difícil, viu, Billy? Bora.